Olá galera, tudo bem? Como vai? Eu tô aqui para fazer uma videoaula bem rapidinho, só para ajudar uns amigos que estão tendo dificuldade de colocar a sua logo em quando vai dar um desk lock, tá? Quando vai travar a mesa, estão com a dificuldade de colocar a sua logo, né? Então eu vou ensinar esse passo a passo rapidinho, tá? Primeira coisa que eu vou ensinar, se você tiver usando na sua um PC, eu vou te falar para você deixar esse shortcut aqui, ó, sempre ativo, tá? Se tiver usando na um PC, deixa o shortcut ativo. Como que eu sei, Serginho, que ele está ativo? Ó, os atalhos não tem atalho nenhum na tecla em azul, tá vendo? Eu vou deixar aqui, ó, o shortcut ativado. E tem os atalhos em azul. Esses azul, eles vão te ajudar futuramente, pode ter certeza, tá bom? Então tá. Então de que forma eu vou fazer isso, Serginho? Se eu apertar a tecla o da MA e Fix, tá? Ele vai travar a mesa, vai dar desk lock, tá? Tá. Que jeito que eu faço agora para travar, Serginho? Ó, não destrava mais. Tá, o que eu vou ensinar outra coisa para você no Windows e pegar o seu teclado virtual, tá bom? Pega o seu teclado virtual, tá bom? Traz ele para frente aqui, tá? Você vai apertar a tecla Caps Lock, não precisa estar apertado. Você vai apertar o Shift. No meu caso, no meu teclado aqui do meu notebook, eu não tenho a tecla Pause. É, tá? Tenho só no teclado virtual. Então eu vou apertar Shift e Pausa. Vai desbloquear a mesa, tá? Então vamos lá. Vou clicar aqui. Eu levei para cima só para habilitar, tá? Então tá aí, ó. Tá? Se eu deixar o teclado em cima da mesa, talvez não funciona, tá? Então a tecla para você usar de emergência, Shift, pausa, tá bom? Vamos ver se vai dar aqui, ó. Shift e pausa. Olha lá, travou. Vou clicar de novo aqui, Shift e pausa, destravou, tá? Então agora eu vou ensinar você a colocar a imagem ali. Que jeito? Então vou lá em Screen 2, eu tenho que ter uma layout de imagem, tá? Que jeito que eu faço isso, Serginho? Vou em um screen que tiver vago aqui, tá? Eu vou vir em Impulso, Impulso, eu vou clicar em Imagens e tá aí as imagens, tá bom? Acho um espaço em vago que não tenha nada aí, né? Você pode perceber que eu tenho pouca imagem, é ícone que eu uso, tal, as imagens que eu gosto de ter uma qualidade de ícone. Então eu já deixei pré-carregado essa imagem 64, tá? Imagem 164, tá bom? Eu vou carregar ela para você ver, tá? E eu vou depois mostrar como que faz para carregar, tá? Então, primeira coisa para ativar aquela parte da logo lá no Desk Lock, eu vou vir em Setup. Setup, eu vou vir em Local Setting, tá? Em Local Setting, eu vou vir aqui, ó, em Desk Lock, Background, tá? No meu caso já está escrito Image Pull Picture, porque eu já é a imagem que eu tenho que colocar lá. Se por um acaso o seu tiver assim, ó, Black, tá? Então é a forma que tá lá, toda black, a mesa black. Ela não vai aparecer nada, vai ficar só a preta a tela, tá? Se eu quiser a imagem, tá? Eu vou colocar aqui, ó, e vou escolher a imagem, ó. Vou pegar a última imagem, que é a 164, tá? Selecionei ela, eu vou clicar em Please, tá bom? E vou bloquear a mesa aqui, ó, tecla da MA e Fix. Tá aí, ó, tá? Essa é a forma de colocar a logo no do desktop do seu One PC, tá? Na tela da mesa ou na da One PC, tá? Para desbloquear. Agora eu vou ensinar você a carregar a imagem, tá? Lá para as imagens. Então tá, vamos voltar lá. Vou vir aqui na 165 que não tem nada. Vou clicar nela com o botão direito do mouse e vou vir aqui, ó, Import Imagens. Tá? Vou vir no meu pendrive, tá? Vou vir aqui em imagens. Opa! Deixa eu apagar essa menina aqui que não era para ter vindo. Veio de intrometida. Então tá, eu vou selecionar o meu pendrive, tá? Imagens. Eu dou um clique numa imagem aqui, um clique só, e vou passando
até achar uma imagem que me. Que, ah, eu quero colocar a logo lá, Sérgio. Eu quero colocar essa logo aqui. Então tá. Cliquei nela, dou um open, ela já apareceu ali. Vou fechar, ela tá ali, ó, 165, tá bom? Então vou lá de novo. Setup, local setting, desk locked. Vou vir aqui e vou selecionar a minha imagem que eu já carreguei, que é essa última aqui, 165. Please, vou fechar aqui, vou travar a mesa para a gente ver. E tá aí. Beleza? Então essa é a forma que você vai usar, que você faz para colocar um desk lock, para você colocar uma logo no seu desk lock, tá bom? Então essa é a forma. Tá? Se você gostou dessa videoaula, deixa o seu like, se inscreve no nosso canal aí, tá bom? Compartilha nossos vídeos, que aqui você é sempre muito bem-vindo, tá ok? Um grande abraço, valeu, fui!